Belo carro, hein? Tá vendendo esse carro aí, irmão? Então tá, então, né? Vou tomar favela aí, irmão. Valeu. Começando mais um vídeo dessa segunda-feira, já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Cara, o cara ali deixou eu passar, irmão. Vou continuar aqui então, né? Tô vendo que ele tá fazendo bem a segurança aqui do local, pá. Eu queria oferecer meu serviço aqui, velho. Ih, gente mascarada aqui, pá. Tranquilo? De boa, ele tá raspando o chassi do carro lá, e aí? Ah, sim, pode crer. Não, que vocês botaram um belo segurança ali na frente, tá ligado? Falei com ele, falei que invadi aqui, tá ligado? Aí ele deixou. Nem piscou o olho lá. Cadê o cara aí, mano? Que eu tinha que dar um dinheiro a ele. Acho que é ele que tá lá na frente, né? Certeza. Ele lá na frente, vamos lá. Tá. Sua moto não dá duas, não? Que é? Sua moto não dá pra sentar. Não, só pode subir quem sabe pilotar a moto. Ah, você ficou sabendo, hein? O que que eu fiquei sabendo? Ah, olha ele aí, rapaz. Olha ele aí. Se fosse alguém pra dar um tiro na sua cabeça, tava morto já. Então, você ficou sabendo aí agora? Liberou o porte de arma aí, ó. Eu tô ligado, que eu fiquei sabendo aí. O pistolão aqui, ó. Meu Deus. Caralho, mas dá pra tirar porte pra 9mm, velho? Que porra é essa? Porte de 9mm, pô. Você ficou sabendo que liberou porte de arma, né? Aqui, ó, o pistolão. Tô ligado, aqui, ó. Tô ligado, pô. Olha o pistolão aqui, ó. Ih, calma aí. O meu foi diferente. Ó o pistolão aqui. Ih, caralho. Ih, caralho. Aqui, ó. Pega aqui o fuzilzão aqui na frente aqui, ó. Aí, deixa eu dar uma parada pra vocês. Deixa eu falar uma parada pra vocês aqui rapidinho, mano. Parada é o seguinte. Eu sei que vocês dois são meio burros, tá ligado? Na hora de negócio de botar C4, essas paradas, mano. Cara, você tá falando... Não, vocês são meio burros. Vocês são meio burros. A parada é o seguinte, mano. Joga C4 nessa vida pra vocês verem. Você não tem lucro. Se vocês forem roubar um banco, precisar de alguém pra explodir as coisas, só dá um toque, tá ligado? Tô querendo juntar mais dinheiro. Sou bom, caralho. Um banco. Você é bom mesmo? Sou bom. Mas sabe qual que é que eu vou te falar aqui? Esse sistema de roubo, essa segurança, tá uma bosta, entendeu? Por quê? Não dá pra fazer banco central, não dá pra fazer joalheria. Por que que não dá? Não dá, você chega lá, não tem como roubar. Eita, tá, vocês não são ladrão não, tio. Então eu já sei já como é que faz, pô. Então como que é, então? Se a gente chamar pra fazer o banco central, tu vai? Eu vou, mas vou ser o cara da explosão, tá ligado? Mas você vai ter que trocar tiro também, você tá ligado? Não, né? Trocar não, nós vai sair dali com dinheiro. Meu objetivo é o dinheiro. Mas a gente só sai do banco se for na bala. Não, mas com dinheiro. Com dinheiro. Exatamente. Aí, ô treinador, esse aqui falou que veio do esquadrão antibombas, que sabe qualquer coisa aí, ele que estoura. Qualquer coisinha, tá ligado? Sério mesmo? E nós conseguimos caçar esse negócio aí rápido? Que é? Se você fala assim que sabe roubar o Banco Central hoje, a gente... Eu vou descobrir o sistema como é que é, tá ligado? Que eu posso em qualquer lugar aí. Aí o que eu vou fazer? Ah, como é que faz? Pá, já roubou? Pá. Alguém vai saber. Aí eu volto com a informação, demorou? Nós tá preparado. Aí vocês me pagam 1 milhão, tá ligado? Porque a informação não é de graça, não. Eita, pô. 1 milhão? Ué. Você acha que eu tô aqui pra ficar dando coisa de graça pros outros, pô? Pô, não é que eu quero te obrigar a nada, tá ligado? Calma. Não quero te obrigar a nada. Calma. Ah, mano, eu vim aqui pra te pagar, mas você já foi preso. Tá precisando de uns 80 mil aí que a gente combinou. Não sei que 80 mil, não mete esse louco, não. Foi 100 mil, tá doido? Eu sou seu empresário, tá maluco? Foi 50, só que ele não cantou nada, é 15, irmão. Mas aí você tá... Não cantou nada, você correu um gangão lá. Você tá fazendo venda casada. Ah, cala tua boca, vou dar um cortezinho que já volto, mano. Tem que tirar carteira, tem que tirar porte hoje. Que é? Se eu trazer duas pistolas e botar na tua mão, você vai fazer agora? Pra aquela lojinha? Vou botar até 3. Então demorou, fica por aqui, fica por aqui. Vai lá, traz. Vamos fazer o seguinte, qual lojinha que vocês vão fazer? Eu já levo logo lá, já deixo logo, tá ligado? A do central ali, mano. Ih, cara, esse cara chegou a gente boa, né? É o RC, o RC. Ah, que susto, pô, achei que era civil, mano. Vai lá, traz a pistola lá que a gente vai fazer essa porra. Não, vamos fazer o seguinte, pô, não quer ir logo ver qual lojinha que vocês vão pegar logo, não. A do central, lá em cima. Vamos lá pro central. Então vai lá, vamos lá pra cima lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Pega aí alguma coisa aí que você vai falar. Vai lá, traz lá, já traz. Mas vocês vão em dois? Não, a gente vai em quatro? É, você traz duas. Calma aí. Três tá bom, eu acho. Não, você traz duas. Eu vou levar duas, duas ou mais. Então, aí a gente pega mais duas aqui. Então demorou então. Cadê? Bora. Você vai levar munição também ou eu... Vou levar munição, irmão. Você acha que eu vou levar... Tranquilo, fala. Mas eu vou querer aí quatro, ó. Vai dividir em cinco então isso aí, hein? Não, o que acontece aí é que você fica com 10%, certo? Não, a gente tinha falado a parada certa, não tinha não? Eu fico com a grana e vocês com a arma? É, pode ser. Ah, é certo, pô. E essas armas quase mesmo valor? É, então pode ser. É o quê? 38 ou Glock?
Glockzona, tio. Ah, então pode ser. Ah, então pode ser, pode demorou, ser. Demorou, demorou. Vai lá, vai lá. Tá, as duas pistolas e uma mamada, hein? Não vai esquecer. Vai tomar, vai tomar um tapa, arrombado. Deixa eu esperar aqui. Não demorou. 99 é o caralho. Da porta do carro. Bom dia, bom dia. Bom dia, doutor. Me ralei todo. E aí, doutor? Eu sou doido ou não, véi? Como assim, eu sou doido não? Isso aí é um psiquiatra. Eu tinha feito aí a parada aí, mas ninguém me dá resposta, cara. Eu tava querendo fazer lá o negócio da Polícia Civil lá pra tirar o porte. É porque o que acontece? A Polícia Civil não informou ainda se vai precisar ou não do nosso psicotécnico, entendeu? Ah, então eu falei com eles e acho que eles falaram que ia usar também, pô. Sim, porque nem a coronel... É ali do lado, você sabe, né, civil, né? Eu sei, mas lá não tem gente que sabe responder. Que isso, doutor? Tem 7 dias já que eu fiz isso aí, doutor. Em 7 cara, dias vocês não conseguiram uma resposta? Tem 30 pessoas ainda na fila também, além do senhor, entendeu? Então, não, mas eu já fiz, doutor. Eu já fiz há 7 dias. Mas tá tranquilo. Foi o Salazar que fez a avaliação. Tá, foi o Salazar. Eu vou ver com ele o que deu. De boa, de boa. Tá. Mais uns 10 dias, mais ou menos? 15? 30, eu acho. Demorou. Ano que vem eu tô aí, doutor. Valeu. Não, mas até essa semana sai. Demorou, demorou. E aí, irmãozão, de fuzil no peito, tio? Então? Ih, caralho! Assalto isso aí? É, só pra roubar seu coração. Ih, caralho, que porra é essa, velho? Lá, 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 ô, oh, cheguei com as armas dos caras aqui, vambora, vambora, deixa eu dar pra eles aqui. Toma aí, toma aí, toma aí, toma aí, toma aí, toma aí, toma aí. Toma, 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 toma. Que? Mano, manda, porra. Caralho, parece trouxa, irmão, toma isso aqui. Você tá com os melhores bons de bala aí, tá ligado? Vai estar na rádio 780. Aí, boa, boa, gravando, eu passando arma, né, seu arrombado? Não, entra, entra na rádio 780. Demorou, demorou, ficar só olhando vocês aí, demorou. Ah, deixa os caras roubar, cara. 780. Eu vou ficar longe, tio. Onde que eu posso ficar? Eu quero subir algum prédio desse aí, mano. 780 rádio. Eu vou ficar no rádio só ouvindo, eu não posso me comunicar nem nada, tá ligado? 780. Aí, ó. Só vou ficar ouvindo a comunicação deles. Agora eu tenho que achar um local pra ver eles roubando, mano. Calma aí que daqui a pouco a gente vai ver. A gente vai tirar o porte, mano. Mas antes eu quero ganhar 500 mil aí, tá ligado? Ou perder duas armas. O que vocês acham? Deixa nos comentários logo, hein? Já deixa nos comentários logo o que vocês acham que vai acontecer, velho. A gente vai ganhar o dinheiro ou vai perder as armas? Eu acho que eu achei um localzinho aqui pra subir, hein? Eu tive que voltar lá e pegar C4 pra esses moleque burro do caralho, velho. Mascou assim com C4, quer ver? Calma, calma. Calma. Eu tô, vou ficar daqui do canto, tá ligado? Ó, acho que aqui ninguém pega não, ó. Se eu subir aqui... Será que eu consigo subir nesse outro aqui, velho? Calma aí. Merda, não consegui, velho. E aqui? Calma, calma. Não dá, é muito alto, velho. Tá, tá, tá. Acho que tá aqui, ó. Tá aqui, dá pra gente ver, ó. Daqui, ó, ó, ó. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ah, dá pra ver, hein. Oh, dá pra ver certinho a porta, ó. Certinho, certinho, deixa eu ver. Olha lá, olha lá, dá pra ver certinho a porta, ó. Daqui dá de boa, já tá de boa. Depois eu vou tirar o negócio de embaçar. Daqui dá pra ver tudo, hein, mano. Tô com medo da polícia achar que eu também sou bandido e meter bala em mim, velho. Isso que quebra também, velho. Queria ter subido naquele prédio lá de cima, lá, ó. Mas tá safe, tá safe, tá tranquilo aqui. E a polícia chegou, começou, hein. Os caras explodiram lá. Tirou capa... Eu vou tirar esse negócio de embaçado, esqueci, velho. Calma, calma. Chegou um palhaço de cabelo amarelo. De fuzil no peito. Meu filho. Caralho, vai dar merda. Eu só quero meu dinheiro, irmão. Só quero dinheiro. Esses caras falaram que é bom no tiro. Quero ver, eu quero ver isso aí, mano. Vai chegar mais gente ali. Você não chegou a ver, não? Mas o velho passou ali e derrubou a moto da polícia. O velho fez isso? Eu vi, ele passou ali e derrubou a moto da polícia, velho. Agora que maldade, ele fez de propósito. Fez, fez, fez. Ah, tô vendo ele subir na favela ali, ó. Eu não tava gravando, cara. Ele passou ali, o velho derrubou a moto da polícia, velho. Polícia procurando lá, velho. Meu Deus do céu, mano. Mas aí, você quer contratar aí sniper de elite, atirador? Eu procuro em outro lugar, Fatima. Ó, vai começar, hein, vai começar, lá, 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 vai começar o roubo, hein. Vai começar, já tem 4 polícias. Não fica aí, não. Ih, o tiro vai comer. Vai comer. Caralho, se eles deram tiro aqui em mim, acho que não pega, não. Essa distância é muito longa, tá ligado?
Eita porra, começou, mano. Aquele cara ali vai querer dar tiro em mim, mano. Tô com medo disso, tá ligado, velho? Ó, ele tá caçando um cara de fora, mano. Tomara que ele não ache que eu sou o cara de fora dele ali, ó. Na ruazinha, pá, tranquilinho. Não sei se um subiu em cima da lojinha. Eu não posso falar nada pra eles, ó. Mano, se ele me ver de lá, vai quebrar pra mim, ó. Ó, me viu. Puta que pariu, você não me viu não, né, irmão? Você não me viu não, né? Ó, tem um cara lá. Tem. Não, tem não. Tá, porra, do lado, aqui do meu lado. Ah, polícia, lá. Subiu, pegou a altura. E tá caçando um cara de fora, mano. Irmão, eu tô muito longe pra você achar que eu sou de fora, velho. Só não sei se tem em cima da loja. Tô muito longe, tio. É o seguinte, se eles gravarem a visão deles, eu vou mostrar pra vocês, tá? Tenta subir. Eles dando tiro, tomando. Que não te escutou? Vamos ver, mano. Vou dar um cortezinho e já volto. Já espalhou os polícias, não tô vendo mais ninguém, velho. Ainda bem que ele tá tendo. Mano, aquele cara tá mirando em mim lá embaixo, velho. Nossa, aquele cara de cabelo branco tava mirando em mim, tio. Eu acho que ele tá mirando, hein, irmão. Que isso, irmão? Tô longe pra um caralho, irmão. Como é que você tá me vendo, tio? Eu não sei isso de. Caralho, doidão. A bala tá comendo, ó. Tem um cara lá em cima na pontinha, a cabecinha dele lá em cima, ó. Tem um policial aqui, escondidinho atrás do muro. Tem policial ali mirando com a cabeça branca. Tem um cara aqui em cima dessa laje. Tem um atrás, velho. Reagrupar pra poder entrar aqui na loja. Olha, então eles vão tentar fazer alguma coisa ali, tio. Tá osso, mano. Só tô fitando. Eu quero meu dinheiro, caralho. Quero meu dinheiro e minha arma. Ó, lá em cima. Ele falou que vai dar um tiro no cara. Ó, se liga. Só tô ouvindo aqui, velho. Ó. Botou a carinha, tirou. Diz aí que tem um cara botando a cara, ó. Tira, compadre. Tem um policial aqui embaixo, tem um aqui embaixo na esquerda. Caralho, isso aqui tá demorando, hein, guys. Tô vendo que eu vou tomar tempo nessa loja, hein. Caralho. Ó. Tomou mais bala, hein. Ó. Tem um tiro ali, mano. Ele acertou tiro em vários ali já, de fora. Ainda bem que eu levei muita munição, velho. Ih, eu acho que esse cara vai entrar na lojinha. Entrou um. Lá no fundo, mano. Entrou na lojinha que ele nem viu, ó. Entrou na lojinha. Calma. Entrou um na loja? Entrou um. O cara lá de cima tá fitando. Ó, tem um aqui na esquininha tá agora. Vai entrar, tentar pegar pelo menos um. Agora a bala vai comer, tio. Vai, cabelo amarelo. Vai, entra lá. Isso, fica botando a cara aí. O lá de cima tá vendo ele lá em cima, lá. Chapéuzinho. Se ele botar a cara, ele toma. Tem um ali na esquina, tá ligado? Me marcando. Agora você pode subir um ali naquela escada que ele nem vai perceber também. Só um que entrou. Porra, bala. Tira, pô. Tomou mais um. Atira mais, tem mais. Meu Deus! Ele caiu lá de cima, cara! Fudeu, não morreu? Caralho, doido! Os quatro aqui? Ai, caralho, perdi uma arma, velho! Ah, não, mano, perdi, doido! Cuidado, gente! Oh, bala comeu, ó! Perdi minhas armas, ó! Oh, ninguém vai responder mais no rádio! Ó, a bala comeu. Tá comendo. Vai sair polícia dali agora. Se sair dali polícia, acabou. Perdi duas armas. Por favor, não sai polícia. Não sai polícia daí de dentro, velho. Vai sair polícia, mano. Já era, irmão. Eu vou descer ali, tá ligado? A minha motinha. Eu vou dar uma passadinha ali pra ver o que aconteceu, quem ganhou, tá ligado? Calma aí, velho. O cara caiu lá de cima, velho. Que bicho arrombado de burro, velho. Dá uma passadinha só na frente, só pra ver só. Entendeu? Pô, ninguém responde lá dentro, tá cara. Tá com os melhores bons de bala aí, tá ligado? Meu Deus do céu. Caralho, perdi duas armas, velho. Não dá pra confiar nisso dos caras não, mano. É isso que quebra, tá ligado, velho? Mano, o cara caiu igual um idiota lá de cima, velho. Caralho, doidão. Vambora, mano. Prejuízo é isso aí, tá ligado? Agora vamos fazer o que a gente tinha que fazer, que é tirar o porte de arma. Ah, caralho, velho. Vou ligar pro russo aqui, velho. Calma aí, velho. Deixa eu ver esse idiota por aqui. Mas você acha que acabou hoje esse curso da Civil aí? Oi? Você acha que acaba hoje esse curso aí ou vai demorar um tempo ainda? Ah, eu acho que acaba hoje, viu? Tá querendo tirar um porte de arma aí, tá muito perigoso na rua. Você já fez o arco médico lá? Já. O cara falou que eu sou bem zen, tá ligado? Então falando tem que ver se o delegado tá aí. Então, é isso que eu vim aí, mas não parece que não tem ninguém aí, pô. Então vai ter que esperar eles chegarem mesmo, que eu não posso fazer nada, viu? Tranquilo. Fechou? Aí depois eu volto aí, valeu. Valeu, tamo junto. Valeu. Ah, vambora, mano. A civil não está aí, mano. E aquele cara ali tava lá na lojinha. Cara, eu não tô acreditando até agora que eu... Já sai do prejuízo, cara. De duas Glock, irmão. Cada Glock, se eu não me engano, é 150 a 200 mil, velho. Cada Glock, velho. Cada Glock.
Então eu perdi 400 mil na brincadeira, queria ganhar 500, tá ligado? Tá tranquilo, a gente recupera isso aí. Eu vou vender a R15 lá pros caras, pá. Vou recuperar essa grana, calma. Boa tarde, senhor. Então, senhor, queria saber como é que eu faço aí pra tirar o porte de arma. Ah, vai mais um do porte. Fala com o delegado ali, ó. Delegado ali? É o de camisa rosa. Ah, sim, vou ali falar. Camisa rosa, cara, irmão. Fala, doutor. Fala aí. Fiz o teste onde? Lá no hospital. Que dá na Munich agora. Fazer a prova lá. Ah, tem que fazer a prova lá na Munich? É. Prova mas... teórica e prática. A teórica e prática, entendi. E quanto fazer que lá. É isso? Ah, você tem que ir ver lá com o dono da Munich lá. Como que ele cobra? Lá na Munich, lá agora tem um negócio lá que eu. Tem. Ele aplica a prova lá e dá a prova prática na teórica. Ah, sim. Aí depois de lá eu vim aqui de novo ou não? Vem aqui comprar armamento. Ah, sim, entendi. Então qualquer amuleto eu posso fazer isso? Não, amuleto da praça ali. Só ali mesmo, só da praça. Só. Ah, então tá bom, então, muito obrigado aí. Valeu. Acho que você vai gastar uns 15 mil aí. Quanto? 15 mil, mais tá ou menos. Tá bom, valeu, doutor. Valeu. Aí, irmão, da próxima vez você estaciona aí sua moto, tá? Estacionamento é ali do outro lado. Sim, senhor. Você é guarda de trânsito agora ou sou arrombado? Pode estacionar em qualquer lugar e vou sair daqui sem capacete nessa desgrama. Vem atrás de mim aí, porra. Tá pra casa do caralho, tiozão. Metendo um louco. Tão aí, ó. Pra tirar o porte é lá na loja de arma, mano. Vambora. Quero que se dane, mano. Já fizemos uma parada tudo certinho. Vamos ver como é que é essa parada, né, tio? Nossa, é prática, cara. Vai fazer pergunta, mano. Vai fazer pergunta e eu vou errar, velho. Que é certeza. Calma, vamos ver. Falei, irmão. Tranquilo? Tranquilo, pô. Então, mano, ontem aí eu botei uns negócios na mão dos caras aí, eu acho que não sei se... Será que eles voltaram, os caras? Sabia disso aí não, irmão. Rapaz, teve um que até... Teve um que até caiu de uma laje de uns 20 metros de altura, tem que se quebrar todo por aí, né? Deve estar de cadeira de roda aí, mano. Deve tá de estar, boa. Deve estar, pô. Caralho, achei que ia ter lucro aí, mano. O prejuízo do caralho, velho. É foda, tá dando aí pra esses baianos aí que não sabe atirar, parece. Pode ir, os caras falaram que era o melhor que tinha, pá. Tá vendo aí, pô? Porra, um prejuizão do caralho, tem umas glockzonas, velho. Porra. Mas tá tranquilo, mano. Depois eu vou voltar aí pra trazer os negócios que a gente tava também querendo aí, umas. Uma gigante aí que cospe, entendeu? Vê aí, pô. Você gosta? Aí é foda, pô. Ué. Aí é tô falando foda. De R15, caralho. Aí é foda. Tá de boa, depois eu volto aí então. Valeu. Boa tarde, moço. Porra, não falou em nada, caralho. Vambora ali. Vambora. Os caras. Aquele cara que caiu do prédio, mano. Até agora eu não tô acreditando, velho. Cara, meu Deus do céu, velho. Quero ver como é que faz essa prova. Mano, a parada é a seguinte, velho. Tá tendo poucas pessoas no servidor. É carnaval, esses negócios. Até voltar ao normal, mano. A gente vai vendo o que dá pra fazer. Calma aí, vambora. Tá pra. Como é que é isso aqui? Pior que prova do Enem. Cara, eu vou tentar aqui, mano, mas eu acho que eu consigo, aí. Eu sou sinistro, mano. Deixa eu ver aqui. É, você irá responder um total de 11 questões, sendo necessário acertar no mínimo 9 delas para receber liberação para realizar uma prova prática de manuseio e pontaria do armamento. Demorou, vou começar aqui a fazer isso aqui rápido, que eu vou já vou tirar meu porte agora, quer ver? Ó, em uma suposta discussão no trânsito, entre você e outro motorista, você estando armado, com a arma de porte, como você agiria? Sacaria uma arma para me proteger? Nenhuma das alternativas acima? Quebraria o outro motorista na porrada, mas utilizaria o meu armamento? Tentaria resolver de maneira pacífica e se saísse do controle, acionaria a polícia. É isso aqui, irmão. Vambora. Se Alice entrou 5 vezes, quantas vezes ela saiu? Que pergunta é essa, velho? Meu Deus do céu, mano. Se Alice entrou 5 vezes. Porra de Alice é essa, velho? Ah, tô falando isso aí. Porra, mas que tem Alice, mano? Eu quero só dar um tiro, velho. Ela entrou 5 vezes, tá? Ela entrou. Ela saiu 4 vezes, porque ela, na quinta vez que ela entrou, ela não saiu, pô. Ah, isso aqui, mano, isso aqui é fácil, cara. Exatamente. Em uma situação mas aí que é fácil. É, exatamente. Em uma situação de crime acontecendo próximo a você na rua, o que você faria? Dá um tiro. Ignoro, certo. Mas qual o sentido disso aqui, ó? A mãe da filha da minha mãe, da sua mãe, é o que é sua. Que não entendi nada, mano. A mãe da filha. Ó. Não, essa aqui acho que tá fácil. Eu vou resolver de cabeça, ó. A mãe. Vai, tia, pô. A mãe da filha da mãe da sua mãe é o que sua? 25 aqui é um gênio, porra.
Errei uma até agora, falta só mais uma, hein? Qual a cor da caixa preta dos aviões? Preta. É, exatamente, é o que eu botaria. É preta ou cinza, por aí. Ih, errei a última, não é preta, tá? Mas tá de boa. É. Ih, caralho, acertei, consegui aí, ó. Porcentagem agora, 81, ó. Agora você faz o teste ali, ó. E eu quero ver se na bala, hein? Ah, demorou. Onde que é o teste? Onde que é o teste? Ali, ó, ali, ó. Porra, vai dar merda isso, né, velho? Aqui, ó, era pra ter um... E aí, irmão? Aqui, ó, o bagulhinho aqui. Ah, tem que assinar aqui, né? Putz, vai dar merda isso, velho. Calma, calma. Aquecer aqui a mão aqui, calma aí. Vou até ficar daqui de lado do fora aqui. Porque... Ah, vamos tirar um porte, guys. Calma, calma. Se tira aí, bate e volta. Exatamente. Nem sei quem se arrombado apareceu do nada. Parece um idiota, velho. Você irá realizar um teste de manuseio e disparo com um armamento. É necessário acertar no mínimo de 8 de 10 alvos para ser aprovado nessa prova de teste. Para ser aprovado no teste prático... Procure o delegado da Polícia Civil para adquirir seu porte de arma e comprar sua pistola. Vai lá, garota, vai lá. Vai. Oh, que isso, véi? Carai. Agora sim, vai. Vai, vai, aparece. Pressione E para começar. Puta, que deu um tiro a mais. Mas aí tá fácil demais. Aí tá fácil demais, porra. Aí tá. Pô, aí você tá me chamando de quê? De cego, irmãozão? GG, porra. Ué, era esse o teste? Era esse? O cara é sinistro, é outra coisa. Você recebeu um laudo de teste prático. Você foi aprovado. Ai, caralho, eu sou muito sinistro, porra. Agora tiro o tablet aí da mão aí, ó. Ele volta o tablet. Ah, pode crer, pode crer. Não, vou levar o tablet lá pra provar que eu passei, entendeu? Opa, mano, você conhece o número de algum advogado? Advogado, irmão? Fala comigo mesmo, o que tu tá precisando? Ué? Eu tô precisando limpar a ficha, irmão. Limpar a ficha, irmão? Limpar a ficha. Pode crer, irmão. Aí, mano, a gente faz isso direto, não é, irmão? Limpar a ficha dos outros? Pra tu, que é gente boa, é 450 mil, irmão. Sim. Cadê o registro da OAB aí? Aqui, ó. Até eu te mostro, como é que eu posso te mostrar aqui? Cadê aqui, ó? Ele disse que não conhecia nenhum advogado. Não, mas é porque ele não tá confiando em tu, tá ligado, tio? Ah, sei lá. Vai que você é meio doido palhaço aí, mano. Aí que tá, tio. E a advogada da... Deixa eu ver quem tá me ligando aqui. Advogado. Não dá pra saber quem é, mano. Tá ligando, mas não sei quem é. O que que foi, irmão? Advogado anda desse jeito. Ué? Ué? Que parada é essa aí? Você vai receber um ultimato, tá, velho? Você vai ser preso, porque você tá falando que... Isso aqui não é roupa adequada pra andar, hein? Cuidado tá aí, irmão. Tá cuidado com o crime, rapá. Vambora, consegui tirar aqui, mano. É, pô, as perguntas de idiota lá, mas tá facinho, pô. É só responder, eu mostrei só algumas, porque senão o cara pega aqui, né, a provinha, né? Já tira, já, né? Tranquilinho, tranquilinho. Vambora. Então, mas como é que é o esquema lá, mano? Eu vou lá na civil lá e compro deles a pistola, é isso? É, provavelmente. Você deve ter que apresentar a papelada aí pra eles. Só mostrar isso aí pra eles, eles vão lá e pá. É, provavelmente. Porra, tá alguém me ligando, mano. Mas deve Fala ser aí. Bruxa. E aí? Ué, carai. Fala aí. Você tá de cadeira de roda, né? O quê? O que você tá falando? O que que você tá falando? Você tá de cadeira de roda, filho, eu tô ligado. Daquela altura que tu caiu é impossível, velho. Que rapaz, você tá doido, rapaz? Que você tá doido? Eu quero saber da minha arma, né? Mas tá de boa, né? Ah, você deve ter perdido arma, tudo, né? Acho que sua arma eu não sei não, viu? Não lembro de arma, não. Entendi, né? Apagaram sua memória, novo, pode crer. Tô aqui de novo. Você tá aí, né, pô? Parece que vai e volta, mas minha arma não volta, né? Então, pode ser que sim, entendi. Tá, depois dá uma passada aí, só vou ali na civil ali fazer uns negócios ali. Ah, você vai lá pra aguentar, né? É, porra, tem que ganhar dinheiro de algum jeito, quer, né? Você não quer comprar uma arma policial, não? É, aí que tá, depende quanto que é. É uma Imbel, doidão, é uma Imbel. Ah, caralho, eu tô querendo te tirar, pegar a pistola ali, mano, já vou ali rapidinho. Pega na pistola lá, então. Valeu. Mas aí que tá, irmão, deixa eu te perguntar uma parada aqui. Os polícia lá, eles não vão na casa dos outros, não, né? A civil vai. Como assim? Antes de me dar arma, ela vai na minha casa? Não, tô falando, tipo, se tu tiver com alguma parada ilegal, se tu tiver, tipo, ficha, os caras vai. Não tem ficha não, mano. Tô de boa. Não, tá de boa. Pode crer, mas acho que eu vou. Acho que eu vou dar um jeito de tirar os negócios, né? Que é melhor, né? Só pra não arriscar. Os caras vão puxar teu fundamento até. Pode crer. Deixa eu fazer umas paradas antes então, velho. Falou.
Ô, oh, precisa de ajuda sua aí, velho. O que aconteceu? Eu preciso de deixar umas coisas ilegais em algum lugar, só pra ele pegar uma arma. Não sei se essa polícia vai querer vistoriar a casa, essas porra. Ah, véio. Pode ser que eles vão querer fazer isso, mano. Ah, então, já dar uma adianta, tá ligado? Se encontra onde aí? Então, eu posso levar aí, tá ligado? Pode ir pra, então. Eu vou... Tem lugar pra botar? Tem na minha casa, se quiser. Mas é muita coisa, mano. Não dá pra botar em algum outro lugar também, não? Mas se quiser, eu deixei reservado lá no baú lá da faca lá pra tu. Demorou. Já vou chegar aí com as paradas aí. Fechou, não é? Guys, eu vou ter que tirar tudo, tá ligado, velho? Eu não vou confiar, não, mano. Eu acho que esses caras vão querer viver e ficar minha casa, mano. Minha irmã não tendo passagem, mano. Mas sei lá, velho. Vamos garantir, tá ligado? Ó, já vou deixar isso aqui tudo lá, ó. Vou deixar aqui, já vou ver o que eu tenho. Que esse arrombado não vai me roubar, não, tio. Vambora. Porra, agora só falta ser pego aqui e já era. Tirei o porte à toa, tá ligado? Eu vou fazer essas viagenzinhas rapidão e eu já volto, mano. Caralho. A bala tá comendo, tio. Não sei quem é, não. Mas a bala tá comendo aí, fi. Eita, porra. Deixa eu ir lá, vou trocar de roupa. Já guardei tudo, tá ligado? Já tirei de todas as casas, velho. Tudo que eu tinha de errado, velho. Alô? Eu já limpei. Mano, que tiro foi esse aí perto, velho? Foi eu. Foi tu mesmo? Foi. Eu dei um tiro pro alto pra polícia ver se anima eles pra poder entrar aí, um. Ué, você tá metendo louco, pô? Por quê? Cuidado das minhas coisas aí pra eles não levar embora, caralho. Não. Ah, então, não, não foi na favela, não. Esse negócio aí que eu tinha falado pra vocês aí, mano. Dá pra me vender isso aí tudo. Eu só vou ver quanto que mais ou menos vocês não querem pagar. Fechou. Tá ligado? E quem é esse cara aí que tava metendo louco? Esse cara é o que vende C4 que tá aí? É. O cara tá achando que eu tô querendo quebrar o mercado dele? Ah, deve tá, né? É, deixa ele achar. Não, só tem 40 aí, pô. Vai quebrar. Não comprou com ele, deve ter fiado do... Sei lá, não, você deve tirar essa quer mão. Cobrar caro, tirou. Já não é comigo já de onde você tirou isso aí, tá ligado? Não, isso aí eu já tirei de outro lugar, tá de boa. Ah, eu sei de onde você tirou isso aí, do Fiofó, mas tá suave. É, exatamente, então. É isso, eu vou, daqui a pouco eu vou lá ver essa parada e depois eu te falo. Pô, tomara que seja de preso aí no meio do... Demorou só, arrombado. Trouxa do caralho. Eita, porra, já cheguei. Já tem um combo de polícia aqui. Já deixei até o farolzão aceso ali. Vai ficar de boa, mano. Vai iluminar isso aqui. Eita, caralho, o cara vai achar até que eu sou advogado do outro ali, mano. Bichinho palhaço ali. Vai lá. Opa, delegado. Opa. Então, eu fiz lá a prova lá. Aí eu consegui pegar o documento preciso lá do porte. Aí você volta aí mais tarde aí que o delegado geral tá por aí. Ah, entendi. Que hora mais ou menos que ele tá por aí? Rapaz, 20, 21, tá por aí. 20, 21, né? Tá bom então, doutor. Muito obrigado. Qual que é o nome dele? Vamos procurar aqui, quando eu chegar? JJ. JJ, tá bom. Muito obrigado, hein? Valeu. Bom trabalho. Puta que pariu. Caralho, que merda. Achei que eu ia pegar a arma agora, mano. Porra de JJ, o caralho, mano. Meu Deus do céu, velho. Vambora. Bora lá no cassino lá, abrir aquele negócio lá e vender as fichas, mano. Vou ficar esperando esse palhaço não. Agora eu já tô com uma paradinha aqui, é só pegar a arma. Vou adiantar lá. Verde é a cor, porra. Verde é a cor, cara. Caralho. Sua roda tá grande, irmão. O que que é? Sua roda tá grande, hein, tio. É sempre bom, né, mano? O tamanho dessa roda aqui, menor. Mas aí? Cadê, cadê o coisa tá por aí, mano? O cabeça? Cabeça branca? Tá, né? É. Mas pode falar aqui pro cabeça aqui, sou eu. Tu é o cabeça. Fala pra mim. Gerente, pai. Tu é o gerente? Sou eu, mano. Eu queria saber como é que sua perna tá inteira ainda, mas tá de boa, velho. Mas tá tranquilo. Ah, tá, você botou uma parada aí, né, pra fixar o pé, né? Esse viu. Isso aí é, tava lá na praça agora pegando isso. Aí, tio, afasta um pouco aí que o senhor tá trocando ideia ali, ó. Veio aqui pra gravar, porra, com o óculos? Ah, tem óculos ali, grava, hein, mano, cuidado, hein. Falei. Então, a parada é seguinte, mas dali ele ouve ainda, boa, mano. Cabeça de novo do caralho. Relaxa, que esses aqui sem máscara aqui é nosso. Não foi ele ontem que falou que ia ver o negócio lá? Se ele ia de comprar? Parada, é. É, foi ele mesmo. Então, tenta dar um toque pra ele, vê, mostra pra ele as paradas que tem. Eita, porra, deu um retão ali, hein. É, vê, mostra a parada que tá aí, tudo que tá aí, que é legal que eu trouxe aí. Vê, fala pra ele dar um preço naquilo ali. Vou te dar um preço ali agora, 1 milhão. O quê? 1 milhão naquilo ali, mano? É, porra. Cara, tem coisa pra um caceta ali, hein. 1 milhão é uma mamada. Ixi. Lucrou no troco, hein, lucrou. Eu tô também. Eu aí, ó, duas aí, ó. Aí, ó. Que parada é essa, cara? Porra de mamar do caralho. Já tem três aí, ó. Já aproveita o carro escuro, ó. Você ganha assim, não.
Faz o seguinte, tá? Ah, não, mas, tu não tem essa grana aí pra dar esse valor, né? Mano, tem que fazer as contas quanto tu tem ali, velho. Aí cara. Nós vê aí pra você. É, por isso que eu falei, checa lá as paradas que eu trouxe aí, soma ver quanto consegue pagar, depois me dá um toque. Demorou? Como é que você vai fazer o Pix? Que é? O Pix que eu te dei a resposta lá no bagulho lá, hein? Você me deu a resposta em quê, tio? É pra você tirar teu porte. Coitado, você não ajudou em nada, eu só deu call errada, pô. Mate o louco. Aí. E o cassino, vai abrir mais não? Já tá aberto, eu falo até com vocês aí, vocês compram a ficha, pô. Como é que vocês não compram a ficha e revende, arrombado? É pra ganhar mais dinheiro. Mas aí falta dinheiro, né? Aí é meter um louco. Não tem. Se eu vendo pra vocês a 5, vocês vendem a 10, 15, 20 e ganham dinheiro pra um caralho. Vou vender a R$1.000. Ah, é contigo, tá ligado? O cassino tá aberto 24 horas, mano. Você fala, ó, pode ir lá no cassino e jogar, tá ligado? Ah, então tá depois bom. Que a gente negociar as armas lá, a gente já coisa já. Que demorou, você... demorou. Fechou. Deixa eu ir ali que civil tá rodeando aí. Cuidado aí, mano. Tô ligado que você é civil também, tá descartando isso aí pra virar civil. Pode crer, pode crer, pô. A corregedoria vai pegar eu, pô. Calma aí. Aí, os caras. Pode ir lá, civil, pode ir lá falar com os caras. A polícia metendo louco. Vai passar por fora aqui, tio. Pô, tem que ficar esperando a desgrama de um delegado, velho. Vou dar um cortezão. Quando esse delegado aparecer, eu volto, mano. Que raiva. Fala, senhores. Chega aí, senhores. Opa, oportunidade senhor. De ganhar dinheiro aqui. Chega aqui, chega aqui, chega aqui. Opa, parada é o seguinte, irmão. Vocês estão afim de ganhar dinheiro? Ganhar dinheiro. Quanto é? Papo de quanto? Depende papo de calma, calma. Tá ligado a Jequiti? Como é que eles ganham dinheiro, Jequiti? É revendendo, não é as coisas? É, exatamente. Então a parada é o seguinte: tem um cassino funcionando 24 horas aí, tá ligado? Na rua. Lá em cima, vocês já estão sabendo do cassino? Tô ligado. Não, tô ligado. Eu não tô, não. Não tá sabendo, irmão? Lá em cima tem um cassino funcionando. O que eu tô propondo aqui, irmão? Eu vendo as fichas pelo mesmo valor que vende lá no cassino e vocês revendem a ficha por outro valor que você quiser, tá ligado? Pode e tem ser, muita gente ser. Querendo ficha pra jogar, tá ligado? Muita gente. É só tem que achar. A ficha é R$5 cada ficha, tá ligado? E a gente consegue vender por quanto? Você pode vender a 10, 20, 30. Tem gente que vende até a 100 cada ficha, irmão. Cara, mas a galera paga mesmo? Paga, paga. Porque os caras não é toda hora que eles me acham aí pra comprar as fichas, tá ligado? Vamos fazer então, uma hora ou outra eles querem jogar. Eu vou querer 5 mil de ficha pra fazer o teste. 5 mil de ficha? Demorou, demorou. Mil, mas dá pouca ficha, mas tá tranquilo. Então vamos 10 mil. 10 mil, velho. 10 mil é bom, 10 mil. 20 mil. Tá, você quer 10, também. Esse aqui quer 20, demorou. 20 também. 20 também, aí sim, cara. Mas vamos fazer o seguinte, vamos fazer gastar dinheiro. Pra você sair daqui por 60 mil, vamos lá. 20 mil. Aí sim, caralho. Deixa eu ver aqui as fichas aqui. Mas aí, dá pra ganhar, dá pra ganhar. Seus bandos de trouxa. Ué, irmão, eu vou fazer o seguinte: eu vou passar meu número. Mas tá, acabou. Já me liga, tá ligado? Pronto. Demorou. Só peço que você tire o capacete, tá parecendo um investigador, caralho. Não. Tá metendo louco aí. Ninguém falou que não, é. Exatamente. É, chapéu aqui, caralho. Aê, caralho. Não tem como essa ser investigador com esse cabelo, não, aí. Tá de boa. Porra. Adiciona como green aí, tá ligado? Cabelo verde, pá. Green. Ah, eu não sei escrever aí. Esse nome, não. Vou botar cabelo verde aqui. Pó demorou. 776-475. Isso aí vocês vendem, tá ligado? Isso aí vocês vão ganhar dinheiro de volta, vai ficar de boa. Irmão, eu tenho 1000 fichas aqui, irmão. Só querer? Na mão. Eu quero 10 mil em ficha. 10 mil em ficha? Só, deixa eu ver aqui. Ih, tá fraquinho, tá fraquinho. Cara, eu consigo fazer 5 mil em ficha aqui, que eu vou te dar 1000 fichas. Ah, eu vou vender já, eu vou vender. Mas já. Pode vender, pô. Eu vou divulgar aí, mano, qualquer coisa. É, o cassino já tá aberto já, mano. Fala pros caras lá que só chegar lá e coisar, tio. Eu vou parar de jogar, então. É 5 mil, né? 5 mil, irmão. Pix cassino. Pô, tô sem aqui, mano, mas os caras aí tem, mano. Os caras aí tem, né? Os caras tudo tem, estão vendendo aí. Chegou, irmão. Aí, deixa os caras vender, tá ligado, tio? Pô, mas o cara para o carro na frente do meu, irmão? É isso mesmo, tio? Aí é o senhor é o dono do cassino? Quer comprar ficha? É eu, pô. Opa, quero sim, mano. Então, queria conversar com o senhor mesmo, hein? Fala aí, qual é a parada? Eu trabalho ali na cozinha, certo? Cala a tua boca, velho. Dá um cortezinho. Não quero saber de comida, não, tiozão. Cara, então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deu pra mostrar hoje eu pegando lá a arma lá, tá ligado? Lá com o delegado. Vai ser no próximo vídeo, porque eu fiquei esperando um tempão e o cara não apareceu. Então no próximo vídeo a gente faz isso, demorou? Então valeu, falou, até o próximo vídeo e fui. Carrinho tá doido, hein? Carrinho tá doido. O dinheiro tá entrando, olha o dinheiro aqui, ó. Eu não mostrei no último vídeo, cadê? 1.428.000, vendi um monte de ficha ali agora, mano. Esse sistema aí vai dar certo, vai ficar de boa, velho. Fui.